Oi, pessoal! Eu queria conversar hoje sobre o bruxismo, que é um hábito que aumentou muito a frequência aí nesses tempos de pandemia, que é um período de estresse, de ansiedade e que tem atingido muitos pacientes. E eu vou dar umas dicas rápidas que todo mundo deve fazer para evitar o bruxismo ou para tentar mudar esse hábito que é de ranger os dentes à noite. A primeira dica é fazer um exercício aeróbico. Então, uma corrida, uma bicicleta, uma esteira, algo que você sue, libere endorfina para você dormir melhor. A outra dica é fazer uma compressa de água quente na musculatura de ombro e pescoço. Então, existem essas bolsinhas de sementinha que esquenta no micro-ondas ou bolsa de água quente, seja lá o que for, que pressione aqui a musculatura para ela relaxar e você também dormir melhor e os músculos entenderem que não é para ranger, é para relaxar de noite. A outra dica, que também super simples e rápida, é fazer um chazinho calmante, camomila, erva doce, enfim, o que vocês preferirem, mas que seja calmante para dormir. E na hora que for dormir, tentar apagar tudo da cabeça, o que aconteceu no dia, o que vai acontecer amanhã, e pensar na tua respiração. Puxa o ar, solta o ar, puxa o ar, solta o ar, para oxigenar melhor, para você também se acalmar e dormir melhor, tá? São dicas super rápidas, super simples e que todo mundo deve fazer. Mais informações sobre o bruxismo que são importantes, que eu acho que é interessante falar para vocês. A plaquinha que é feita no dentista, aquela plaquinha rígida, ela não vai tratar o bruxismo. Ela apenas vai fazer com que proteja seu dente e que não tenha fratura de dente ou desgaste. Mas não vai tratar, como eu falei. O bruxismo ele é multifatorial, então tem diversos fatores que causam ele e a gente muitas vezes não sabe dizer, vai por eliminatória. Mas normalmente está atrelado com estresse e ansiedade. Então, se você é muito estressado, muito ansioso, você já pode procurar um psicólogo para ter um acompanhamento, para verificar como é que você pode estar fazendo para controlar isso. E se você não tem, e mesmo assim tem o hábito de bruxismo, também procura um psicólogo para ele te ajudar, às vezes numa conversa ali, ver o que pode estar causando isso, para fazer com que você altere esse comportamento, esse hábito. A Bia, que trabalha com a gente, ela é psicóloga e ela sempre fala uma coisa que é muito verdade, que todo mundo deveria ter um acompanhamento psicológico. Independente se você tá bem ou não tá, todo mundo deveria ter, que ia prevenir muito problema atual. E por último, mas não menos importante, vamos falar que se você tem qualquer alteração, qualquer sensibilidade, desgaste, que você tá sentindo que você tem bruxismo, procure o seu dentista de confiança agora, liga hoje e procura, porque os danos que o bruxismo tem causado são imensos e podem acabar com implante, com prótese, independente. Ah, quebrei o dente, mas daí eu não tem problema, eu vou lá e faço implante. Vai perder implante, vai perder prótese, porque o bruxismo é algo muito sério e que realmente causa muitos problemas na saúde bucal.